E aí galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E é o seguinte, tava em Brasília, passei em Goiânia, tô aqui em casa, graças a Deus. Deu tudo certo, né? Essa viagem de ida, de volta. Vou ficar uma semana aqui, provavelmente no sábado agora. Já tô lá em Brasília de novo pra gravar aqui pra vocês, né? O Celtinha, e mano, tá ficando muito top. Tem vídeo pra sair do Celta. A atualização vai ficar brabíssimo, mano. Vocês vão curtir muito. Então, passei em Goiânia, chegando em Goiânia, fomos na Deboche, né? Goiânia. E tinha um F250 lá que os meninos estavam trocando os alto-falantes, que é um lançamento, né, da Evoque. Então, fiquei lá pra ver, pra gravar aqui, né, pra vocês. E, mano, cê é louco. Ficou muito top. Nunca tinha visto um F250 tocando, né, pessoalmente, nenhuma. Essa foi a primeira vez e, mano, não tenho o que falar, mano. Ficou muito top. Então, gravei lá pra vocês verem. Se liga. Aí. Tá doida. Ó. Aí, ó. O tamanho das crianças, alternador. Essa é 180? 180, são 15 baterias de 180. 15? Uma aqui e o restante tudo embaixo dela. 3 alternadores? Alternador de 180. Fiação tudo individual, positivo e negativo. Ó, a grossura dos cabos, ó. Top, hein? Que não é fiozinho de chuveiro não, viu, meu patrão? Aí, ó. Barramento. Barramento ali. Isso aqui é só pro alternador. Isso, aí desce 5 positivo, 5 negativo. Certo. De trás. Aí. Brabo. Ó o farol. Ô Lucas, e aqui, mano, eu fiz praticamente quase tudo dela. A elétrica dela também, ó. Farol em LED. Painel de moto. Da F-150 americana. É só digital? 6, 8 mil no grave. Essa aqui, 5 mil toca essa porta, toca a paredinha. E aquela outra lá toca outra porta. E 2 modos construídos. Esse aqui é o lançamento, né? E de novo, né, que chegou pra nós. Aí. É 1000, hein? 1000 é 1500. Aí. 1500 RMS. É os novos que saiu. É louco, mano. Toca demais. As rodanas da bruta. Aí. Braba. Você tá doido, meu patrão? Com vocês, o bloco manda pra Safadinhos. Se você quer curtir com o Skype,
Cadê os malvadão? Vem, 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 vem. No TikTok, olha a coordenação. Ela vem da barra, pra você tá com brilha, né? Antes de transar, os criados da cama. Tu te pega firme, o de lucro de firme. Tu gosta do bandido que fumou mais um bolo, já convocou as faixas, vou subir o morro. DJ Jonathan Souza. Se segure, porque essa vai tremer tudo. Essa tocou bom, viu? Tá doido, meu parceiro. Aí. Tá colocando nessa aqui também, ó. Lips lock, hips drop, don't stop. Big sneakers back on the block. PC Disney, shake that thing to this beat. Sweet like king. Bom, gente, então é isso. Espero que vocês tenham curtido esse videozão. Mano, pensa no F250 que toca muito forte, velho. Cê é louco. O primeiro F250 que eu vi tocando foi essa daí. E, mano, é muito forte. Quem já viu alguma que toca da hora sabe do que eu tô falando, né? Mas é isso. Espero que vocês tenham curtido esse videozão. Se curtiu, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum videozão, que vem muito vídeo top aí pela frente, tanto do Celtinha e algum outros carros. Tem a S10 também, né, que tá aqui guardada. Vamos ver se a gente grava um vídeo muito louco aí com ela. Então é isso, me segue lá no Instagram pra vocês ficarem por dentro de tudo sobre o meu dia a dia, né? Tô postando, mano, muita coisa lá. Então me segue lá, tá na descrição do vídeo. Então, tamo junto, é nóis e até os próximos vídeos. Fui!